Eu agradeço muito a presença de vocês. Quero fazer essa música em homenagem ao pessoal da Davi, que faz as quartas musicais. É também uma música nova que vocês conhecem, talvez, tenham ouvido do Berli. E que eu fiz uma versão em reggae para esse verão, para que o resto do mundo conheça essa canção linda dele. Chama Iluminado. Né? Eu acho que a música brasileira é solar, iluminada. Um reggae. Vou fazer pela primeira vez para vocês também hoje. Obrigada à turma da Davi. Obrigada pela oportunidade de estar aqui no Teatro da Vez. Eu espero voltar todos os teatros do mundo com vocês. E a música brasileira.